Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês como eu fiz a sandalinha Karine no tamanho de 12 centímetros, tá? Eu vim mostrar aqui, já fiz um lado e vou gravar pra vocês. Ó, 12 centímetros. Yara, 12 centímetros serve pra que bebê? Isso vai ter uma variação de bebês pra bebês, né? Esse aqui foi uma cliente minha que pediu pra fazer. Ela mediu o pé do bebê dela 10 centímetros. O pé do bebê dela deu 10 centímetros, mas ela pediu pra fazer o sapatinho no tamanho de 12 centímetros, né? E aí eu peguei e fiz. Aqui no canal já tem vídeo dessa sandalinha no tamanho de 9 centímetros, 10 centímetros. Tem do 11? Não tem do 11. Tem agora do 12. E analisando, né, esse modelinho, dá pra fazer a mesma receita aqui, ó, da frente e da parte do calcanhar. Dá pra fazer, sim, no tamanho de 11 centímetros. A única coisa que você vai fazer é pegar e fazer a solinha no tamanho de 11 centímetros, né? E fazer essa parte aqui da frente e a parte de trás igual. Na hora de costurar, você vai fazer as mesmas marcações pra estar costurando. Vai dar certo, tá? Olhando aqui visivelmente, eu e Yara, creio que vai dar certo, sim, fazer essa adaptação para ela virar o modelo do tamanho de 11 centímetros, tá? A altura aqui na frente tá boa, a altura daqui do calcanhar também, tá certo, meninas? Então, eu vou... E aqui o apliquezinho daqui? O modelo que a cliente me mandou foto são três mini florzinhas de cores diferentes, né? De tons, assim, um rosa mais claro, escuro e um médio. Tá? Mas eu vou deixar aparecendo aqui em cima a playlist de apliques que você pode estar colocando o que você achar melhor aqui. Pode estar colocando borboletinha, florzinha, lacinhos, uma flor só. O que você achar de que quiser pôr, pode pôr. Se quiser deixar assim também, pode deixar assim, ó. Fica perfeita, tá? Então vamos lá. Utilizei um botão de camisa aqui, tá? Esse botão de camisa, ele tem aproximadamente 1 centímetro de largura. As minhas etiquetas, quem faz é a Clicks Etiquetas, ó, é a Clicks Etiquetas. Na descrição do meu vídeo aqui embaixo tem o contato de todas as parcerias, tá? Pra colar a etiquetinha, eu uso cola de silicone, tá? Pra colar as etiquetas. Vou estar usando também uma palmilhinha de EVA, isso aqui é se você quiser, tá? É pra mim pôr entre as duas solinhas, tá? Pra dar uma firmezazinha. Pode deixar sem? Pode deixar sem. Vou usar a agulha de tapeçaria 1.75, tá? Tesoura, agulha... Oh, gente, eu falei agulha de tapeçaria, não, é agulha de crochê. Agulha de tapeçaria é essa daqui, pra estar costurando. Faz muito tempo que eu não gravo, então tô toda perdida, tá bom? A misturinha para moldar, meninas, só para moldar, é água e amaciante, nada demais, tá bom? Que mais? Eu vou usar linha 100% algodão, de tex, de 295 a tex 300, usar um fio. Você vai usar dois fios quando as texes forem menor, for 145 a 151. Nesse caso aqui, ó, pra fazer a solinha, eu usei um fio só, tá? Porque a tex dela é de 295. E aqui, pra fazer essa parte da frente, vocês vão ver no vídeo, eu usei a tex dois fios, porque a tex era menor, tá bom? Então, vamos lá. Vamos trabalhar agora. Então, já estou aqui com a minha solinha pronta. Essa solinha aqui é a de 12 centímetros, tá? Lembrando que você pode estar fazendo a solinha de 12 centímetros, tá? Se você já sabe fazer, ótimo. Se você não sabe fazer, vai aparecer aqui em cima, tá? Você vai fazer 4 solinhas dessa. 4. Eu já fiz, aqui tô com as duas, né? Que eu já fiz. E as outras duas estão aqui já na sandalinha. Yara, eu vou fazer a de 11 centímetros. Então, você vai fazer
quatro solinhas de 11 centímetros. Essa aqui, minha, é de 12, tá? Por isso que eu tô falando, dá pra você fazer aqui a sandalinha no tamanho de 11 e também você, com a mesma receita, você vai fazer a sandalinha tamanho 12. O que que você vai só trocar? O tamanho das solinhas. Essas minhas solinhas é tamanho 12 centímetros, tá? Ó, 12 centímetros. Então vamos lá. A laçadinha. Vamos iniciar com 28 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, tá? Vou fazer mais uma e vou vir aqui na terceira, ó. Uma, duas, três, e vou fazer um ponto baixo. Aquelas duas correntinhas já conta como se fosse um ponto baixo, tá? Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Então, eu vou fazer 10 pontos baixos. Eu já vou contar aquelas duas correntinhas como se fosse um ponto baixo. Então, aqui temos 10. No próximo, eu vou fazer aqui, ó, na próxima correntinha, eu vou fazer um ponto baixíssimo, tá? No próximo, eu vou fazer ponto baixo. Na próxima laçadinha, ponto baixo. Então, um, dois, três, quatro, opa, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, tá? Então, a primeira já fizemos. Vou virar o trabalho com a linha para fora e vou voltar aqui fazendo 17 pontos baixos, tá? Vou fazer o meu aqui e volto. Ó, já fiz duas, vou fazer as 17 e volto. Fiz aqui os meus 17 pontos baixos. Agora, eu vou fechar com ponto baixíssimo na onde eu fiz aquele ponto baixíssimo. Ele tá bem aqui, ó. Bem aqui. É, vai ser ponto baixíssimo em cima de ponto baixíssimo. Então, eu entrei aqui, ó, entro e faço um ponto baixíssimo, tá certo? Agora, eu viro o trabalho com a linha para fora. Vou vir aqui no próximo, ó, aqui na casinha do ponto baixo. E vou fazer aqui, ó. Um, ó, peraí, minha linha soltou aqui. Opa. Um ponto baixo, dois. Eu tenho que voltar aqui e ter 17 pontos baixos, tá? Então, eu vou fazendo o meu aqui. Você vai contando o seu, tem que ter 17 pontos baixos. Olha, ficou assim, tá vendo, ó? Fiz aqui, meu aqui deu 17 ponto baixo, ele fica desse jeito. Viro o trabalho com a linha para fora e vou voltar aqui fazendo 17 ponto baixos. Uma, duas, três, vou fazer o meu aqui 17 e volto. Ó, fiz aqui os meus 17 ponto baixos. Você vai fazer ponto baixíssimo aqui, ó, praticamente em cima daquele ponto baixíssimo que você fez, né? Você vai entrar aqui, ó, e vai fazer um ponto baixíssimo. Feito o ponto baixíssimo, agora nós vamos fazer 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Fiz as 10 correntinhas, faço mais uma, e vem aqui, ó, uma, duas, três. Na terceira correntinha, faço um ponto baixo. Então, aqui ficou as duas correntinhas aqui. Na pontinha, tá? Que já conta como se fosse um ponto baixo, dois. Agora aqui, três. Então, eu vou fazer aqui pontos baixos em cima dessas correntinhas.
vai totalizar 10 pontos baixos, tá? Vou fazer aqui o meu e já volto. Fiz aqui os 10 pontos baixos, agora eu vou fechar aqui, ó, com o ponto baixíssimo, aonde eu fechei o ponto baixíssimo, né, dessa carreira, fecho aqui com o ponto baixíssimo, e no próximo aqui eu vou fazer ponto baixo, ó. 1, 2, 3, 4, tem que totalizar 17 pontos baixos. Vou fazer o meu e volto. Pronto, feito aqui os 17 pontos baixos, viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo pontos baixos aqui, tá? Novamente, tem que ter 17 pontos baixos. Vou fazer os meus 17 pontos baixos e volto pra gente continuar. Prontinho, fiz aqui os 17 pontos baixos. Agora, eu vou vir aqui onde eu fiz aquele ponto baixíssimo e vou fazer um ponto baixíssimo. Gente, quando vocês estiverem fazendo o seu, vai ser mais visível para vocês estarem olhando, tá? Conferindo onde tá o ponto baixíssimo. Então, por isso que eu vou falando para vocês irem fazendo os seus e localizando aonde tá o ponto baixíssimo de vocês. Certo? Fiz o ponto baixíssimo, viro o trabalho e agora eu volto aqui, ó, fazendo um ponto baixo, 2, 3, vou fazer até totalizar 17 pontos baixos. Pronto, cheguei aqui no final, vou virar o trabalho com a linha para fora e vou voltar fazendo 17 pontos baixos aqui, tá? Então, eu vou fazer o meu até chegar lá no fazer os 17 e volto. Fiz aqui os 17, agora eu vou fechar aqui com ponto baixíssimo, na onde eu fechei aquele ponto baixíssimo, né, ó. Fecho com ponto baixíssimo e vou fazer 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, opa, soltou aqui o meu. Deixa eu contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Faço mais uma, venho na 1, 2, 3, na terceira, faço um ponto baixo, né? Então, eu sigo fazendo, opa, ponto baixos sobre as correntinhas. Prontinho, fiz aqui os 10 pontos baixos, agora eu vou fechar com o ponto baixíssimo, aonde eu fiz aquele ponto baixíssimo, e vou seguir aqui fazendo ponto baixos. No total, 17 pontos baixos, tá? Então, eu vou fazer o meu aqui e volto. Prontinho, cheguei no final, viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo pontos baixos. 1, 2, 3, 4, vou fazer os 17. Fiz aqui os 17, faço ponto baixíssimo aqui, viro o trabalho, volto fazendo 17 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, vou fazer os 17 e volto pra gente fazer a última tirinha. Prontinho, cheguei no final, viro o trabalho com a linha para fora e sigo aqui fazendo 17 pontos baixos novamente. Então, eu sigo fazendo aqui os 17 pontos baixos. Quando eu chegar no final, eu volto pra gente continuar. Prontinho, fiz aqui os 17. Venho aqui, fecho com ponto baixíssimo, né? Faço as 10 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faço mais uma, venho na terceira, 1, 2, 3, faço um ponto baixo e sigo fazendo aqui os 10 pontos baixos, tá? Todas as tirinhas são iguais, né? E o processo de fazer é bem facinho. Então, eu vou fazer meus 10 pontos baixos e volto. Fiz aqui meus 10 pontos baixos, fecho aqui com ponto baixíssimo, né? E no próximo, faço aqui o ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17.
E aí você já pode cortar e arrematar, tá? Então vamos lá, meninas, pega aí o marcadores ou dois pedacinhos de linhas que você achar melhor, tá? Então vamos localizar, vou tirar aqui para não perder o foco. Vamos localizar aqui dessa última carreira aqui o aumento. Aqui está o meu aumento daquela carreira aqui, tá, ó? O aumento. Então eu vou aqui na primeira aqui e vou introduzir a agulha para marcar. Tá vendo aqui, ó? O aumento, marquei aqui em cima do primeiro aumento. E você vai contar aqui agora 12 casinhas, tá? Ó, uma, duas, três. Peraí. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. E aí eu marco assim, né? Porque eu peguei um pedacinho já de linha grandinho, então já dá pra me marcar desse jeito aqui. Ó. 12, tá vendo? Então, contando aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Marquei um lado. Agora eu vou marcar o outro. Vou localizar aqui o aumento dessa carreira aqui. Aqui está o aumento. Aqui, e vou aqui no primeiro, né? Eu tô com essas unhonas aqui, tá me atrapalhando. Já tá na hora de eu ir fazer a manutenção. Ó, marco aqui, né? Aí conto também 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Marquei. Ó, pronto. Tá marcado, certo? Agora eu vou costurar. Agora aqui eu vou fazer o meu pé esquerdo, né? Porque o pé direito eu já fiz. Para fazer o pé direito, você vai costurar assim, né? As tirinhas para esse lado. Aí você vai fazer o pezinho direito. Mas agora eu vou fazer o esquerdo, então eu tenho que começar costurando assim, certo? Para as tirinhas ficar do outro lado, para ficar assim, ó, as tirinhas para fora, tá? Então vamos lá. Eu vou pegar aqui a minha agulha, já passei a linha, já dei a laçadinha aqui na pontinha, que eu gosto de dar a laçadinha, assim. Então, eu vou começar costurando aqui, ó. Vou começar a costurar esse lado primeiro. Então, eu vou vir aqui na direção da minha marcação aqui, ó. Vou introduzir aqui a agulha numa dessas laçadinhas, né? E vou puxar assim, ó. Pra costurar. Quem achar um jeito, quem tiver um jeito melhor pra costurar, não tem problema, tá? Vou introduzir a minha agulha aqui e eu vou tirar essa marcação pra não me atrapalhar. Mas eu vou deixar aqui ainda, né? Só pra mim saber aonde é que eu tenho que ir. Então, eu vou lá. Vou arrumar aqui. Tá toda emboladinha assim mesmo, é por causa da hora que a gente vai fazendo, né? Então, já coloco aqui no rumo. Ó, tá balançando muito a câmera. Introduzo aqui, ó, na primeira, aqui na casinha, né? E vou puxar. Desço na mesma casinha que eu entrei. Ó, subo e desço. No próximo, entra aqui nas duas laçadinhas. Tá vendo? Entra aqui, ó. Aí tá difícil, peraí. Tô sem prática, é isso que tá acontecendo. Tô sem prática já de fazer sapatinho, gente. Então, acontece mesmo isso. Se você deixa de praticar, você acaba ficando com uma certa dificuldade. Então, sobe, desce no mesmo lugar. Entra aqui no próximo. Sobe, desce aqui na mesma casinha. Tá vendo? Então, eu vou costurando até chegar lá. Na última marcação, desse jeito, tá? Esses fiozinhos aqui, você pode já puxar ele pra baixo aqui, ó. Você pega a agulha aí, 1.25, ou a agulha mesmo de crochê que você estiver fazendo. Você vai puxar ele pra baixo aqui, né? Pra ele não te atrapalhar mais e
Fazer assim para eles não voltar lá para cima, para não te atrapalhar. Eu enfio entre as linhas, tá? Então aí eu vou costurando o meu, quando eu chegar aqui na ponta eu volto. Prontinho, cheguei aqui no final, né, ó, costurei todinho, cheguei aqui no final, já até escondi aquela linha. Agora eu vou passar, eu vou fazer aqui, ó, como se fosse um arrematezinho, né, só pra linha não soltar e não puxar na hora que eu for pro outro lado. Como que eu vou pro outro lado? Eu vou passando assim, ó, entre os pontos aqui, ó, só pra mim chegar lá do outro lado. Gente do céu, como que é? Você ficar sem fazer sapatinho por muito tempo, você perde a prática. Até a prática é pra gravar também. Ó, tá vendo? Tô chegando lá do outro lado. Não vou puxar tanto. Aqui, ó, na mesma direção, eu vou também dar outro como se fosse um arremate. Que é pra não... A linha não se ajustar quando eu for costurar. Tá vendo? Dei um arrematezinho. Vou entrar aqui, ó. Com aqui a agulha. E vou tirar já... esse lado da marcação. Posso tirar a marcação daqui? Pode, tá? Porque agora nós vamos costurar essas tirinhas. E aí você vai vendo como que vai ficando. Então, não vai ter necessidade de ter essa marcação aqui mais. Tá? Então, eu entrei aqui já, né? Não vou puxar todo. Agora, você lembra que aqui tinha duas correntinhas. Quando você tiver com o seu, você vai ver que tem duas laçadinhas. Aqui tem uma e aqui tem outra. Então, você vai entrar na primeira laçadinha aqui, né? E vai puxar na mesma casinha. Pra baixo. Vai puxar. Puxei uma laçadinha. Vai vir aqui na próxima casinha e vai entrar na outra laçadinha aqui, ó. Aqui a outra laçadinha. E vai puxar na mesma casinha. Certo? Então, eu já costurei uma. A próxima aqui. Vou entrar aqui, aí eu vou pular uma casinha, vou pular uma casinha e vou vir na próxima e vou entrar aqui nessa laçadinha. Ó, vou entrar aqui na laçadinha. Opa, entrei, peguei aqui a laçadinha. No mesmo lugar eu desço, tá? Ó, desci. Próxima casinha... E vou pegar aqui a outra laçadinha. No seu trabalhinho vai estar mais fácil para ver, tá? Quando vocês estiverem fazendo. Puxei, ó. Entro aqui no próximo, pulo aqui no próximo. Vou pegar aqui a outra laçadinha. Aqui está uma laçadinha. Entro na mesma casinha. Entro na próxima casinha. Pego aqui outra laçadinha. Dei a laçadinha aqui. Saio aqui no próximo. Tá? Ó, tá ficando assim. Pulo aqui, vou no próximo. Pego aqui a laçadinha. Desço na mesma casinha, né? Próxima, a outra laçadinha. Aqui, outra laçadinha. E desço. E aí, você pode arrematar. Vou arrematar o meu aqui e volto, tá? Então, ficou assim, né? Depois da costura. Agora, nós vamos fazer o calcanharzinho. O calcanhar... Você vai localizar aqui nessa parte daqui, ó. Deixa eu ver. O aumento. Você localizou o aumento, você vai contar dois pontos altos depois. Aqui está o aumento, tá? Esse aumentozinho aqui desse Vzinho, dessa carreira. Um, dois. Certo? Aí, como que você faz? Eu vou fazer aqui em ponto baixo relevo. Como que você faz? Aqui, ó, um, dois pontos altos é nessa casinha. Eu venho uma depois ou antes, né? Não sei como que fala. E vou puxar minha linha de cima para baixo. Tá? Aí agora eu vou fazer o que aqui, ó? Vou fazer uma laçadinha.
Vou fazer aqui uma laçadinha, tá? E aí, eu venho aqui, ó. Aqui foi aonde eu entrei. Um antes. E agora eu venho aqui nessa. E vou puxar a laçadinha pra cima. Tá? Vou puxar a laçadinha pra cima, ó. Aqui, no caso, meu, eu tenho que vir os dois fios, porque eu tô trabalhando com dois fios. Certo? Puxei a laçadinha pra cima. Agora, eu vou fazer o que aqui? Vou fazer duas correntinhas. Uma, duas. E vou fazer o ponto baixo relevo. Yara, eu não sei o que que é ponto baixo relevo. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima, aonde que você vai aprender a fazer o ponto baixo relevo, tá? Então, eu vou fazendo ponto baixo relevo aqui, nessa parte aqui do calcanhar. Vou fazer até chegar aqui do outro lado. Aqui é o aumento. Aqui é o aumento. E vou contar um, dois. Bem aqui nessa direção. Vou fazer o meu e volto. Ó, cheguei aqui aonde eu falei que ia fazer, né? Até aqui tá a marcação e os dois pontos altos. Agora eu viro com a linha para fora e volto fazendo ponto sobre ponto, tá? Em ponto baixos ainda. Ó. Uma. Oh, não sei por que tô contando, né? Mas se quiser contar, pode contar. Eu vou fazer os pontos baixos até aqui desse lado e volto pra gente continuar. Pronto, cheguei aqui e fiz o ponto baixo até sobre aquelas duas correntinhas. Agora eu vou fazer uma correntinha, virar o trabalho com a linha para dentro. Vou pular a primeira casinha, no próximo vou fazer um ponto baixo. Vou fazer no ponto baixo até chegar lá do outro lado. Quando tiver faltando duas casinhas pra cá, pra chegar no final, eu volto pra gente fazer a diminuição, tá? Prontinho, cheguei aqui no faltando duas casinhas, vou entrar, pegar uma laçada, entro na última casinha e pego outra laçada, puxa tudo. Isso aqui é uma diminuição, tá? Uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pulo a primeira casinha, no próximo faço ponto baixo. Vou fazendo até lá do outro lado, quando tiver faltando duas casinhas, eu volto para fazer a outra diminuição. Chegando aqui no final, duas casinhas, vou fazer o mesmo processo para diminuição. Uma correntinha, viro o trabalho com a linha pro lado de para dentro, pulo a primeira casinha, no próximo um ponto baixo. E vou seguindo até lá no final. Tá? Vou seguir lá. Pronto, cheguei aqui no final, ó, duas casinhas, a diminuição novamente. Uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pulo a primeira casa, na próxima, ponto baixo. Eu vou fazer isso, meninas, até atingir 10 carreiras, contando com essa daqui de baixo, né, de ponto baixo relevo. Ó, aqui, ó, contando lá embaixo já tem uma carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu vou fazer as minhas, quando chegar com as 10, eu volto pra gente continuar. Bom, meninas, eu fiz aqui as 10 carreiras. Na última das 10 carreiras, você não vai fazer diminuição, porque você vai perceber que já vai ter 6 casinhas. Aqui na primeira, quando você virar, ó, essa aqui é minha última, vai ser minha 10ª carreira, ó. Ó, vou contar com vocês, ó. Uma lá embaixo, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, tá? Então, aqui nessa última, você vai fazer a correntinha, vai virar o trabalho com a linha para fora e vai pular aqui uma, vai vir na próxima, vai fazer um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, certo? Vai virar o trabalho com a linha para fora, vai voltar um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vira o trabalho com a linha para fora e volta novamente fazendo um, dois, três, quatro, cinco, seis. Certo? E vai ficar assim. Vai totalizar aqui no final 12 carreiras, contando com essa daqui de baixo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tá? É, agora, eu vou ensinar a fazer os fechos do pé direito, eu vou ensinar a fazer agora, tá?
Você vai fazer aí o fecho do pé direito, porque você já tá fazendo as duas sandalinhas, né? No caso, você já fez, já vai fazendo, né? Então, eu vou fazer o pé direito. Vou fazer o fecho agora. Vou te ensinar a fazer o fecho do pé direito agora, tá bom? Então, você vai fazer aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Fez aí cinco? Vai fazer mais três. Uma, duas, três. Aí, aqui onde você marcou, que no caso é a quarta correntinha, uma, duas, três, quatro. Você vai fazer um ponto alto. Então, aí você vai seguir fazendo pontos altos em cima dessas cinco correntinhas que estavam aqui, ó. Tá? Aí, agora, você vira o trabalho e vai fazendo aqui as correntinhas. Ou, correntinha não, perdão, os pontos altos. Aqui é pontos altos, tá? Na parte aqui do, em cima do calcanhar aqui. Feito os pontos altos aqui, aqui é o último. Você vai fazer uma sequência de 45 correntinhas, tá bom? Eu vou fazer as minhas 45 correntinhas aqui e volto. Fiz aqui as 45 correntinhas, tá? Aí aqui, ó, o que eu vou fazer? Eu vou dar uma laçada na agulha, vou contar 1, 2, 3. Na quarta, eu vou fazer um ponto alto alongado, tá? E vou fazer uma sequência de 8 pontos altos alongados aqui, ó, em cima das correntinhas. Então, aqui eu já fiz uma, duas, dois pontos altos alongados, três, quatro, opa, quatro, cinco, vou fazer os 8 e volto. Prontinho, fiz aqui os 8 pontos altos alongados. Agora, eu vou seguir fazendo aqui pontos altos normais sobre cada correntinha, até chegar lá na última correntinha. Eu vou seguir fazendo pontos altos normal, tá? Então, eu vou fazer o meu aqui. Quando eu chegar lá na última correntinha, eu volto pra gente continuar. Fiz aqui o último ponto alto, tá? Então, eu vou fechar com ponto baixíssimo aqui, ó. Nessa mesma casinha desse ponto alto aqui, eu vou fechar com ponto baixíssimo e vou cortar para arrematar, tá bom? Pronto, feito o fecho do pé direito, agora eu vou ensinar a fazer o fechinho pro pé esquerdo, certo? Agora, nós vamos iniciar aqui, ó, com as 45 correntinhas, tá? Eu vou fazer as minhas 45 correntinhas e volto pra gente continuar. Pronto, feita aqui as 45 correntinhas, laçada na agulha, vai vir aqui, ó, um, dois, três, na quarta correntinha vai fazer um ponto baixo relevo, tá? Aqui também você vai fazer a sequência de 8 ponto baixo relevo, tá? Porque esse aqui passa certinho o botão de camisa pra fazer do fecho. Então, eu vou fazer aqui os 8 ponto baixo relevo, ô Yara. Tá confundindo tudo os pontos. Isso é tempo sem gravar. Ponto alto alongado. Perdão, meninas, tá? Eu vou fazer aqui meus 8 pontos altos alongados e volto pra gente continuar. Pronto, fiz aqui os 8 pontos altos alongados. Agora, eu vou fazer pontos altos normais, tá? Sobre cada correntinha. Até chegar lá na última correntinha, tá bom? Eu vou fazer aqui o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Fiz aqui, ó, todos os pontos altos, tá? Agora, eu vou fazer aqui pontos altos, ó. E agora, eu vou fazer a partezinha aonde vai prender o botão, né? Que é a parte menorzinha. Que é a parte onde é só 5 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Aí, eu vou fazer mais três. Uma, duas, três.
Aí aqui na quarta, ó, uma, duas, três, quatro, vou fazer um ponto alto. Ah, ponto alto. Vou fazer aqui em cima das correntinhas, cinco pontos altos, tá? Fiz aqui a última, o último ponto alto. Aí vou fechar com ponto baixíssimo aqui nessa casinha desse ponto alto, tá? Ó, fecho com ponto baixíssimo. E aí eu já posso cortar e arrematar, tá bom? Aí vou voltar pra gente fazer o acabamento. Bom, esse mesmo acabamento que eu vou fazer aqui de ponto baixíssimo, você também vai fazer no outro pezinho, tá? Direito que você fez. Então, eu já dei a laçadinha aqui, tá vendo? Dei a laçadinha. Eu vou vir bem aqui, ó. Ó, bem no primeiro aqui, tá vendo? Vou introduzir aqui. Vou puxar a laçadinha aqui. E vou subir passando ponto baixíssimo, tá? Ó. Vou subir aqui passando ponto baixíssimo. Tá bom? Então, ó, tô subindo, passando aqui os pontos baixíssimos. O segredo do ponto baixíssimo é não acochar muito, né? Você vai entrando devagar e vai fazendo. Ó. Aí eu vou passar aqui, ó, ponto baixíssimo todo em volta da correinha, né? Depois eu vou passar aqui, vou passar em volta desse aqui também. Vou descer aqui e vou arrematar, tá? Prontinho, meninas, ó. Passei tudo ponto baixíssimo, tá vendo? Em volta. Aqui e arrematei aqui embaixo. Agora eu vou pregar o botãozinho, né? Que é coisa bem fácil de se pregar. Ó. Passei a linha aqui, né? Eu não tenho muito mistério, não, pra tá pregando esses botão aqui. Passo. Deixo uma ponta aqui do outro lado. Passo como se fosse um X, ó. E aí dou um nó. Dou um nó. E pronto. Não tem segredo. Esse nó machuca o pezinho do bebê? Não machuca. Porque quando depois que você botou, você puxa o botão, e o nozinho entra entre os pontos de crochê. Entendeu? E isso não machuca o pezinho do bebê. E aí aqui você fecha ele, tá? Agora eu vou voltar pra gente unir a solinha. Agora, pra unir as solinhas, pra ficar os pontilhadinhos pra cima e as correntinhas pra baixo, você tem que começar daqui. Então, eu vou contar aqui, ó. Depois do aumento, eu vou contar... Depois daquele aumento, eu vou contar três pontos altos. Um, dois, três pontos altos. Introduzo a agulha de baixo para cima. E o sapatinho vai ficar de cabeça pra baixo pra mim, tá vendo? Vou fazer aqui a laçada. Aí eu puxo até lá no comecinho, ó. Agora eu vou pegar outra solinha, vou procurar o aumento aqui, ó. O aumento, vou contar um, dois, três pontos altos, porque tem que ser da mesma direção, tá bom? E agora eu vou começar a unir as solinhas. Passei aqui a laçadinha pra cima e vou passando ponto baixíssimo, ó. Passo aqui dois, aqui embaixo e puxo, tá? E aí eu vou fazendo isso aqui até chegar nesse outro lado aqui, ó, mais ou menos aqui, ó, tá bom?
Pronto, ó, cheguei aqui onde eu falei. E agora eu vou introduzir aqui a palmilhinha aqui dentro, tá? Se você não quiser pôr, tudo bem. Você só continua até chegar aqui, né? Pra acabar. Aí você vai introduzir a palmilhinha aqui dentro e vai continuar fechando aqui, tá? Vou fechar o meu e volto. Pronto, cheguei aqui no final, né? Aí eu faço aqui uma correntinha. Entro aqui em cima da última aqui, tá vendo? Ó, na primeira. Faço de novo um ponto baixíssimo. Aí eu corto a linha. Puxo. E vou puxar esse fio aqui pra dentro, tá? Sempre fiz os meus arremates assim e nunca deram problema, tá bom? Ó, puxei ele aqui, aí eu puxo ele, continuo puxando ele aqui pra dentro. Tá bom, meninas? Ó. Aí, prontinho. Agora vamos moldar. Então você vai fazer aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Fez as cinco, vai fazer mais três. Uma, duas, três. Aí aqui onde você marcou, que no caso é a quarta correntinha, uma, duas, três, quatro. Você vai fazer um ponto alto. Então aí você vai seguir fazendo pontos altos em cima dessas cinco correntinhas que estavam aqui, ó. Tá? Aí agora você vira o trabalho e vai fazendo aqui as correntinhas. Ou correntinha não, perdão, os pontos altos. Aqui é pontos altos, tá? Na parte aqui do, em cima do calcanhar aqui. Feito os pontos altos aqui, aqui é o último. Você vai fazer uma sequência de 45 correntinhas, tá bom? Eu vou fazer as minhas 45 correntinhas aqui e volto. Fiz aqui as 45 correntinhas, tá? Aí aqui, ó, o que que eu vou fazer? Eu vou dar uma laçada na agulha, vou contar 1, 2, 3. Na quarta, eu vou fazer um ponto alto alongado, tá? E vou fazer uma sequência de 8 pontos altos alongados aqui, ó. Em cima das correntinhas. Então, aqui eu já fiz uma, duas, dois pontos altos alongados, três, quatro, opa, quatro, cinco, vou fazer os oito e volto. Prontinho, fiz aqui os 8 pontos altos alongados. Agora eu vou seguir fazendo aqui pontos altos normais sobre cada correntinha, até chegar lá na última correntinha. Eu vou seguir fazendo pontos altos normal, tá? Então eu vou fazer o meu aqui, quando eu chegar lá na última correntinha, eu volto pra gente continuar. Fiz aqui o último ponto alto, tá? Então eu vou fechar com ponto baixíssimo aqui, ó. Nessa mesma casinha desse ponto alto aqui, eu vou fechar com ponto baixíssimo e vou cortar pra arrematar, tá bom? Vou pegar a misturinha aqui e vou umedecer o sapatinho, tá? Vou rifar ele. É umedecer, não é pra encharcar. Essa misturinha não serve, ó, tô umedecendo. Não serve pra deixar o sapatinho duro, é só pra você ajeitar ele, deixar ele mais arrumadinho, armadinho, né? E fazer com que ele fique mais bonitinho para a foto. Não é para endurecer o sapatinho. Eu não uso nenhum tipo de produto para endurecer o sapatinho. As meninas às vezes perguntam, Yara, como que faz para o sapatinho ficar duro? Eu acho que a questão é de prática, né? Quanto mais você pratica, mais os seus pontos vão ficando firme. Ó, é assim que eu vou moldando as sandalinhas, tá bom? Eu coloco a mão lá para dentro e aqui eu vou arrumando aqui, ó. Aqui molhei, umedeci, né? Aí vou arrumando. Não puxo, eu evito de puxar. Eu só vou moldando. O único lugar que eu puxo um pouquinho é aqui na partezinha do calcanhar, que eu dou uma puxadinha. Só para os pontos ficarem mais alinhadinho, né? Mais armadinho. Que é o único lugar onde eu dou uma leve puxadinha, tá? E aqui a parte do calcanhar, ajeito,
essa parte aqui sempre fica meio caidinha mesmo na hora da foto, né? Aí a questão é de você dar ajeitada na hora de tirar a foto, já arruma e já bate a foto, para não ficar caidinha essa parte aqui do calcanhar. Se você tiver aqueles moldezinhos de pezinho, dá pra pôr pra você apoiar, né? É, apoiar essa parte aí pra tirar foto. Então aqui, ó. Ó. E aí tá. E você molda o seu sapatinho. Prontinho, daí você molda, né? Espera secar um pouquinho. E vamos colar a etiquetinha. Com a cola de silicone, né? Você vai passar. Eu vou colar, eu gosto de usar o auxílio da minha pinça velha, mas não achei ela, né? Muito tempo sem gravar, nem sei onde tá minhas coisas direito. Mas essa unha grande aqui tá ajudando bastante. Então aí vou pegar aqui, ó, e vou colar. Eita, caiu na mesa. Eu procuro colar na mesma direção que eu colei a outra etiqueta. Meu Deus, que bagunça. Jesus amado. Eu tô muito muito desastrada para confeccionar sapatinho. Jesus, deixa eu limpar aqui. Prontinho. Limpei, ó, colei, né? Aí aqui, ó, vai ficar a critério de vocês a parte do enfeite, né, meninas? O meu aqui, depois eu vou fazer as florzinhas para pôr aqui, né? Para colar. É, eu gosto de costurar e colar depois as florzinhas. E é isso, ó. Olhando assim, nem parece que ela é tão grande, mas ela é bem grande, tá, gente? É um sandalhão. Então, meninas, espero que tenha ajudado vocês, tá? Com esse tamanho maior, tá? Quando eu fazer o tamanho 11 centímetros, eu vou seguir essa mesma receita. E aí eu vou fazer um vídeo dando feedback pra vocês, né? É, mostrando pra vocês ela em tamanho 11 centímetros, quando eu fizer. Né? Mas se você já fez ou vai fazer seguindo essa receita, faça, posta lá no grupo do Facebook. O grupo se chama Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento, né? Ou pode estar postando no Instagram e marcando o Instagram do canal, que é @canal.yarinha.nascimento, ou pode estar usando minha hashtag Yarinha Nascimento, né? Ou pode estar mandando aí no privado para mim que eu vejo quando for possível. Tá certo, meninas? É, espero que tenha ajudado vocês com esse tamanho maior aí, já tô chegando o verão. E assim que for dando, assim que for tendo tempo possível, eu vou vir aqui regravando os tamanhos que eu já tenho no meu canal em tamanho maiores para vocês, tá? Beijo, fiquem todas com Deus e até mais!